Fala, família! Tudo bem com vocês? Gente, não, sério, eu tô ficando preocupado. Vocês viram os supermercados como que tá, as farmácias? Tá acabando papel higiênico, gente! Não, tá um cenário meio apocalíptico. Inacreditável, gente. Eu nunca vi isso, acabando papel higiênico. Gente, vocês têm papel higiênico na casa de vocês? Vocês conseguiram comprar? Manda o ponto da casa de vocês, que nós vamos aí fazer uma visitinha. Certo? Nós leva café, pão, manteiga. E em troca, vocês deixam nós usar o banheiro de vocês, gente. Eu tô com 2 rolos de papel higiênico em casa. 2. Ainda bem que ontem eu consegui. Tinha 3 caixas de tixo. Tipo assim, um olhou pro outro assim. E fui lá pegar. 3 caixas, cada um pegou uma. Rapaz, é o que salvou, porque acabar esses 2 rolos de papel higiênico ainda vai usar tixo, moço. É, não tá brincadeira não. Esse coronavírus aí, gente, não, tem que parar esse trem aí, moço. Até onde que isso aí vai? Começou a acabar papel higiênico. Aí, daqui a pouco é água. É, o tixo, aquele papelzinho também. Tipo papel higiênico, isso aí é pra limpar também. É, fralda tá acabando, gente. Não precisa comprar tanto assim, né? Compre uns 2 pacotes, tá bom, ô louco. Limpa muita bunda aí, gente. Né? Deixa um pouco pros outros também. E vamos torcer pra que pare de espalhar, né, esse coronavírus aí. E ache a cura logo, porque o negócio tá feio. Tá feio. Não, eles têm que tomar uma atitude aí de... achar uma cura, isolar quem tá contaminado, deixar em quarentena aí, quem tem suspeita, né? Escola, gente, as escolas também tá fechando. A escola da Rafaela e do Nicolas fechou. A partir de segunda-feira não tem mais aula. Como que vai fazer essas mães que trabalham aí, que compõem a renda familiar? Tá feio o negócio. Lá na fábrica onde eu trabalho, veio perguntar, ó, sua esposa trabalha? Eu falei, trabalha, mas não aqui, né? O serviço dela tem como levar as crianças, assim, né? Então, menos mal. Mas tem muita família, gente, que depende do salário da mulher para compor, né, o salário da família. E se não puder levar os filhos na escola, as mães têm que ficar em casa. Aí, não trabalhou, não ganha. Ficar torcendo aí, né, para que achem a cura logo desse vírus. Ou tarde, coronavírus, gente. Tá feio o negócio, tá feio, tá me preocupando. Antes eu tava, infectou ali. Tá na China. Aí desceu o navio aqui no Japão aqui, gente. Um monte de japonês infectado, chinês infectado, sei lá que trem que é. Que veio tudo aqui pra Okazaki, aqui na cidade que vizinha, no hospital. Ô, louco, não. Trouxe o negócio aqui pra... aqui pro lado de casa aqui. Não é pra acabar, né? É pra acabar. Pessoal, para de comprar papel higiênico aí. Não fica estocando, não. Tô com 2 rolos. Vocês vão mandar o ponto da casa de 6. Tô falando sério. Eu falei pra Lenara, né? A gente vai ficar o dia inteiro no shopping. Né? Ou ainda bem que tem uma combine aqui do lado de casa. Deu a vontade, leva as crianças no colo assim, né? Vai lá pra combine, lá os banhos da combine. Ou daqui a pouco vai saber se todo mundo fazer isso aí. Eles vão colocar cadeado no papel higiênico. Ou vai trancar o banheiro. Vai ter que pedir a chave lá pra você usar o banheiro. Não, gente, mas tá feio mesmo. Vamos parar de comprar papel higiênico pra estocar, deixar pros outros também. Vamos tomar cuidado com o coronavírus, alquinho na mão, máscara, se tiver, né? Porque máscara também foi uma das primeiras coisas a acabar. Então, principalmente criança, que coloca a mão em todas as coisas, já coloca a mão na boca. Vamos tomar cuidado principalmente com as crianças, né? O adulto tem imunidade mais alta, mas mesmo assim pega, né? Mas as crianças têm... a imunidade mais baixa. E eu tava dando uma pesquisada, esse coronavírus mata, não tá matando todo mundo que pega, mas mata mais idoso e criança, né, que tem imunidade mais baixa. Então vamos tomar cuidado principalmente com as crianças aí, vocês que têm filhos, que vai sair, procurar, né. A gente trabalha de segunda a sexta, segunda a sábado, quer sair pra fazer uma compra, sair dentro da toca, né. E mesmo assim, as crianças querem sair pra fora, quer passear, a gente tem que ser mais cauteloso. Então vamos tomar cuidado, higieniza bem as mãos com álcool, se tiver máscara usa, senão, né, não tem, né, se alguém espirrar, você... né, então tem umas técnicas aí pra você não ser infectado aí no meio da rua aí, né,
Daqui a pouco tá que nem zumbi, todo mundo infectado com coronavírus. Deus me livre. Gente, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, te ajudou, te auxiliou, deixe o seu like, comente com seus amigos, escreva no comentário se tiver alguma ajuda aí, ó, ou quiser mandar o ponto da sua casa. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, pessoal. É isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye, Matané!